A Secretaria de Segurança Pública divulgou a prisão de um homem de 40 anos condenado por estupro de vulnerável contra enteada de 8 anos na Zona Sul aqui da capital. Segundo as investigações que começaram em 2018, foi constatado que o suspeito praticava atos libidinosos contra a vítima enquanto ela dormia. Durante as apurações, a menina revelou que não denunciou os abusos, pois era ameaçada de apanhar e de ser expulsa de casa. O homem foi condenado a 14 anos de prisão, encaminhado à audiência de custódia e já está no sistema prisional. A Secretaria de Segurança Pública do Estado informou que a Delegacia de Rosário do Catete encerrou o inquérito policial que resultou na Operação Diáspora, deflagrada dia 28 de julho deste ano. A operação teve como objetivo desarticular um grupo criminoso envolvido com o tráfico de drogas e homicídios na cidade. 7 pessoas foram presas nessa operação, várias armas de fogo também foram apreendidas, 11 armas de fogo no total. Era uma organização criminosa responsável pelo tráfico de entorpecentes e também pela prática de homicídios na região de Rosário do Catete. E com a conclusão do inquérito policial, a Polícia Civil fica à disposição do Ministério Público e também do Poder Judiciário. Em Propriá, uma operação policial resultou na prisão de um homem investigado por fazer parte de uma associação criminosa que aplicava golpes do Pix em empresas da cidade. Na ação, itens como bebidas de alto valor e de renomadas marcas foram apreendidas e devolvidas. As vítimas, em sua maioria, são comerciantes e empresários aqui da cidade. O modus operandi dessa associação criminosa consiste em que os investigados simulam compras e passam PIX para as empresas. As empresas fornecem as mercadorias e logo após a entrega da mercadoria, quando vão constatar o PIX, o saldo do PIX não entra nas contas das empresas, gerando e ocasionando assim um enorme prejuízo para as vítimas. De tal forma, a Polícia Civil deflagrou a operação em que prendemos um dos integrantes dessa associação criminosa por golpes de PIX através de celulares e WhatsApps. Procedemos ainda às investigações e também já identificamos outros 2 envolvidos que estão identificados e serão indiciados por esse crime ocorrido aqui na cidade.